Daqui de Caraguá ou não? Sou de São Paulo. Eu acho espetacular esse trabalho que está sendo feito em Caraguatatuba, no resgate da música, do carnaval de antigamente, junto do Orkut e do Ser Caiçara, que é a busca da história de Caraguatatuba, do povo, da tradição de Caraguatatuba. É muito importante sempre que tenha esse tipo de coisa. Manter a história viva e agregar, trazer os amigos e turistas, agregar não só uma comunidade. Estamos aqui no Carnaval de Caraguá, na praça. Maravilhoso, porque é um carnaval muito família, com muita criança e o povo bem animado. A festa está muito legal, primeira vez que nós estamos curtindo o carnaval aqui de Caraguá, bastante movimento, tudo organizado, bonito, recomendo para todo mundo. Caraguá é maravilhoso, é um resgate do carnaval.
carnaval brasileiro, né? É a nossa cultura. É muito bom. Daqui? São José dos Campos. É a primeira vez que vem ou não? Venho todos os anos. Com chuva, com sol, nós estamos aqui. Estamos gostando muito. Estão de parabéns à cidade com esse evento maravilhoso, retornando aos bons tempos do carnaval. Saudável. É saudável, com tranquilidade, pode brincar crianças, adultos, maravilhoso. Parabéns à cidade. Vela inteira não me ilumina, cotoco de vela quer me iluminar. Chuva grossa não me molha, sereno quer me molhar, meu senhor. Nossa, demais. Beleza mesmo. Igual eu nunca vi. Já frequentei trânsito, mas igual aqui eu nunca vi. Sinceramente.